Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Tá ventando um pouco, né pessoal? Bom, é o seguinte. Estou aqui, pra quem conhece aqui a Sala dos Ossos. Cara, foi difícil aqui andar, cara. Tá atolando demais aqui na terra, certo? Pra quem tá chegando, pessoal, não esqueça de deixar o joinha, coloque o like, obrigado pelo carinho e reconhecimento de todos vocês, ok? Bom, pessoal, vim esse momento aqui, esse percurso aqui, com essa lanterna, certo? E agora eu vou estar usando a outra, caso venha a falhar, eu continue com essa aqui, usando lanterna de testa também. Espero conseguir algo para vocês, ok? Porque aqui, pancada o local, ok? É Sala dos Ossos. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, o lugar é macabro aqui, vocês não têm noção. Esqueci de ligar a lanterna de testa, cara. Às vezes o lugar é tão assim que acaba. Pra quem conhece aqui, pessoal, tá? Tem ao lado ali como se fosse uma fábrica, algo do tipo, onde eu já filmei, só que hoje o objetivo é aqui, ok? Eu não vou estar indo pra lá. Olha como é que tá o mato alto, não é legal, tá indo naquela parte, só de atravessar aqui também não é legal, tá molhado, porque choveu bastante.
Nossa, vamos lá. Mas eu vou estar mostrando aqui ao lado. Aliás, acredito que dê pra mim descer até um pouco. Olha lá, pessoal. Não sei, acho que a câmera não vai pegar. Deixa eu tentar fazer um foco aqui. Tá? Porque as pessoas que estão chegando, às vezes, querem entender um pouco, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer com a outra aqui um foco. Pra vocês entenderem lá. Olha lá. Você é louco. Fazer o seguinte, deixa essa lanterna aqui, eu vou usando as duas do jeito que dá aqui pra ajudar um pouco. De arrepiar, né? Cheio de espinho aqui, pessoal. Olha isso, ó. Já catou na perna aqui, já fez logo uns buracos na calça. Nunca cheguei aqui nesse ponto aqui, de andar aqui, ó. Eu já fui ali. Ali tem como se fosse uma outra casa que tinha, que havia ali. Certo? E aqui, ó, é a sala dos ossos. Vou estar retornando aqui agora, certo? Para mim poder estar entrando. E tentar uma comunicação aqui no local. Ruim, muitos arames no chão, tá vendo, pessoal? Peço licença aqui do local. Bom, deixa eu já desligar essa outra. Opa, quase caiu. Deu um arrepio forte, cara, nos dois braços e nas canelas. Bom, mas pelo menos dessa vez, pessoal, tá? Pelo menos dessa vez, toda vez que eu não vim gravar aqui, eu tive um sentimento exatamente aqui nesse local, certo? De algo aqui, ó, como se fosse um vulto aqui, ou algo, uma presença de alguma coisa bem aqui assim, ó. Bem aqui, ó. E dessa vez eu não tive. Enfim, vou tá caindo pra dentro. Cara, tá igual da última vez. Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Olha isso. Sem dúvida. Cara, e veio cair aqui, ó. Eu acho que caiu, hein? Olha ali, ó. Você é louco? A última vez que eu tive aqui foi pancada, pessoal. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha aqui onde tem uma vela aqui, ó. As teias de aranha. E essa parede tá pra cair, ó. Eu acho que essa parede só não caiu ainda porque tem uma árvore ali, pessoal, tá vendo? Que é o que deve ter segurado isso aqui não ter vindo abaixo. E não é legal não, porque ó, tudo trincado. Acontecendo aqui é o seguinte, pessoal, tem algo vindo aos meus ouvidos.
Eu tô tentando entender e não tô conseguindo. É um zumbido, algo do tipo? Clicar aqui pra ver se tá gravando legal pra vocês. A imagem deve estar boa aí, correto? Tô sentindo a presença de algo aqui. Existe algo aqui próximo a mim? Entre em comunicação comigo nesse momento. Aqui, pessoal, eu tô sentindo a presença de alguma coisa aqui que eu não sei explicar o quê. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa, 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 opa. Cara, tá mudando o cheiro aqui do local. Apareça aqui pra mim, eu peço. Olha, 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 pessoal. Cara, vocês viram aquilo, mano? Vocês viram aquilo? Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Rapaz, impressionante. Olha isso. Ui. Come on.
Opa! Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou aproveitar isso aqui, ó. E olha como ele tá. Dá uma olhada nisso. Olha. Impressionante, né? Seu louco. Deixa eu ver se tá gravando tudo aqui, pessoal. Não posso perder isso. Cara, impressionante, hein? Impressionante, né? Olha isso. Deixa eu ver se eu pego aqui, mostro como aqui, ó. Olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Meu corpo tá dolorido aqui, que vocês não têm noção. Meu nome é Ulysses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, espírito. Opa, opa, olha, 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 olha. Apareça aqui pra mim? Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção do cheiro horrível que tá aqui, ó. Apareça pra mim, eu peço. Ai, cara, minha cabeça tá doendo bastante, pessoal. Cara, que sentimento horrível que eu tô tendo aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, opa, opa. E olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. As portas fechadas, cara. Olha isso. Olha as portas, olha aqui, tá? Olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Opa. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, ó. Opa, escuta. Cara, olha isso. Cara, minha nossa, velho, olha isso. Cara, isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Rapaz, você é louco. O corpo tá muito dolorido.
É isso, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, você...